Universidade Europeia é a primeira paragem deste nosso upgrade. Se queres conhecer esta universidade que faz parte do grupo Laureate International Universities, esta é a tua oportunidade. Sr. Reitor, muito obrigado por nos ter recebido na Universidade Europeia. Não havia pessoa melhor para nos explicar a missão desta universidade. Bom, antes de lhe explicar a missão, eu gostaria de referir que esta nossa universidade tem o privilégio de pertencer à maior rede mundial de ensino superior, constituída por mais de 75 instituições distribuídas por 30 países nos 5 continentes. E isto nos confere uma posição privilegiada para as nossas ambições. E a nossa ambição é ter uma missão de formar profissionais globais e, por isso, nós gostaríamos que os nossos diplomados possam trabalhar em qualquer parte do mundo. E adoptamos para este efeito umas metodologias inovadoras, alicerçadas na mobilidade internacional, na preparação para a empregabilidade, no saber fazer e nas competências transversais, das quais eu posso citar as competências comunicacionais, a liderança, a criatividade, o pensamento crítico. Portanto, o conjunto destas mais-valias associadas também a um corpo docente altamente qualificado, quer do ponto de vista académico, quer do ponto de vista profissional, nos permite preparar todos os estudantes para o mercado de trabalho onde vão se inserir e, portanto, poderem resolver os problemas concretos das instituições que vão os acolher durante as suas carreiras. Eu escolhi a Universidade Europeia porque, primeiro, é reconhecida internacionalmente, dá-nos a oportunidade de estudar em